Pesados, eu sou Jane Lima e sejam todos bem-vindos ao meu canal. Hoje vamos testar essa base aqui, lua e neve. Já mete do like, se inscreve no canal se você não for inscrito e se você quiser me acompanhar e saber um pouco mais da minha opinião sobre essa base, me segue no Instagram. O link do meu Instagram tá aqui embaixo e agora vamos embora testar. Então, beleza, eu tava gravando aqui um vídeo testando alguns produtos, eu já preparei a minha pele. Quando eu faço uma resenha de base, quando eu testo uma base, eu nunca testo só a base diretamente no rosto. Ah, Jane, mas aí você não vai ver a qualidade da base, você não vai ver o quê? Gente, mas eu não uso a base no meu rosto. Por que eu vou testar só ela? Se eu não saio só com a base na minha pele. Então, assim, é o meu jeito de testar, é a minha forma de usar. E é assim que eu vou continuar fazendo sempre, independente se tem gente que vai faz o teste só com a base ou não. Ah, mas você vai mudar o desempenho da base. Não tem problema. Eu não uso base diretamente na pele. Então, pra mim, não importa a desenvoltura da base sem produtos por baixo, porque eu nunca vou usar ela sem produtos por baixo. Tá bom? Tá tudo explicadinho, espero que vocês entendam aí. E é isso. O que foi que eu fiz na minha pele? Eu tonifiquei a pele, limpei, né? Higienizei aqui, porque tava com bastante resíduo. Depois eu vim com o hidratante da Neutrogena, esse aqui, o Água Booster. Depois, na área dos olhos, eu usei esse hidratante da Too Faced. Olha quantos produtos. Esse primer matificante da MAC. Enfim, eu sempre faço a mesma coisa. Hidrato, primer e base. Essa base, ela veio exatamente nessa embalagem, como vocês estão vendo aí, só um plásticozinho envolvendo e nada mais, com a numeraçãozinha safada aqui, que se tirar o plástico voa e você não vai mais saber qual é a numeração. Eu fiz o teste lá, eu coloquei a 1, a 2 e a 3, e por incrível que pareça, a 2 é mais escura do que a 3. Essa embalagem me chamou a atenção porque é a mesma embalagem, o mesmo design da base da Kat Von D, que agora é KVD. Uma blogueira que eu amo de paixão, que ela é youtuber também, a Shakira BR, vou deixar o link do canal dela aqui embaixo pra vocês poderem conhecer, que ela é do babado, ela é igual a mim, toda louca. Ela usou e ela amou essa base, então eu procurei tudo aqui em Maceió, não tinha, encontrei lá em Rio Grande do Norte, fiquei louca, eu digo, eu tenho que levar essa base. Além da embalagem ser muito linda, o preço eu paguei R$22 e a qualidade dessa base, assim diz a Shakira, ela é maravilhosa, então eu vou testar. A única coisa que vem prometendo na embalagem, base líquida, nem promete nada, ela só informa a textura da base. Ela vem 30ml. Aqui está o biquinho, é de rosca, eu pensei que era puxando, é de rosquinha. Biquinho muito maneiro. Melhor do que muitas embalagens de base caras que a gente encontra no mercado. Muita boa, de muita qualidade, bom gosto o design da base. É isso. Vou pegar minha esponjinha. E o Lulu mastigou aqui, gente. O Lulu tá acabando com a minha maquiagem. E eu que dizia assim, não, meu filho não vai mexer nas minhas coisas não, que eu não vou deixar de jeito nenhum. Calando a boca. E é sobre isso. Vou dar só uma modificadazinha. Vou prender aqui o meu cabelo pra não sujar de base. Eu já falei pra vocês, umidifiquei. Mexão, viu? Gravar. Vou aplicar no rosto, como eu sempre faço. Depois eu venho dando acabamento com a esponja, espalhando com a esponja. Aí, gente, como é ruim de apertar pra sair. Tá, vou botar assim de cabeça pra baixo. Ó, como ela escorre. É uma base líquida mesmo. Eu coloquei essa quantidade aqui pra um lado do meu rosto. Pode ser que eu tenha aplicado muito. Pode. Ficou exatamente o botão da pele. Olha como meu rosto é escuro. E aqui é meu colo. Deu certinho. Eu testei lá. Tem a sensação que ela é bem grudentinha na pele, sabe? Que gruda. Deve ter silicone na composição, mas como eles não informam o que tem na composição, é um pouquinho escuro, tá vendo? Pelo... ó. Gente, eu tenho um rosto muito, muito escuro e o corpo muito branco. Ando muito bonita a textura da pele. Não é uma alta cobertura, porque eu ainda consigo ver minhas manchinhas aqui. Ela deixa um viço muito bonito. Esse viço pode ser por causa da hidratação. Pode sim, mas tudo bem. A base com a minha pré-pele deixa esse viço bonito. Eu gostei muito da textura da base na pele. Ela deixa uma camada fininha, ela não é aquela base que pesa. Você não sente que tá com produto na pele, que é muito interessante. Que ela parece ser mais neutra. E quando coloca na pele, ela fica mais alaranjado. Acho que a cobertura dela é uma cobertura média. Mas você pode fazer... é uma base versátil, na minha opinião. É uma cobertura média que você pode esticar ela, colocar menos produto, fazer uma base leve, né? Para o dia a dia. Ou se você quiser um rebocão, você faz duas camadinhas ou coloca um pouco mais de base. Eu tô dando uma esfumadinha aqui no pescoço para não ficar essa diferença de cor aqui para vocês. E ela espalha muito rápido, vocês viram aí que eu nem dei corte, nem nada pra vocês poderem ver a espalhabilidade dela. Ó,
Geralmente, quando eu fico fazendo isso, a base, ela marca muito. Essa daqui, ela não marcou. Não tá marcando o meu bigode, que geralmente, ó, isso aqui é muito fundo. E fica aquela lixa bem seca, craquelada aqui, não tá. Esse lado aqui já tá bem sequinho. Ele assim, que ela transfere. Vou pegar aqui um papelzinho e vou encostar. Grudou, transfere. Ó, e ela transfere bastante. Além de transferir, ela saiu praticamente a base toda do meu rosto. Eu não esperei a base secar 100%, só enquanto eu tava espalhando do outro lado. Vou fazer uma reaplicação e vou deixar a base secar um pouco mais. Vou colocar essa quantidade aqui. Ela aceitou super bem aqui uma camadinha extra. Não vou dizer que é uma segunda camada, porque eu coloquei, coloquei mais na parte onde eu já tinha removido, mas do lado de cá eu vou fazer uma segunda camada. Eu vou colocar quase a mesma quantidade que eu apliquei da primeira vez. Mais na região da parte central do rosto, que é onde a gente carece mais de cobertura. Vamos ver se ela fica um Rebokovski. Continua ainda muito bonita na pele. Não tem aquela aparência de base pesada. Também ainda não está marcando na minha testa. É uma base. Vamos dizer que ela seja uma base mais hidratante, né? Não tem prometendo que é base mate nem nada. Chegar bem pertinho para vocês poderem ver a minha olheira. Olha, tem uma cobertura bem legal nas minhas manchinhas agora. Acho que cobriu 75% das minhas manchas, ou 80%, não sei. Olha aí se vocês conseguem ver as minhas manchas. Eu não tô conseguindo ver, não, mas vai que em 4K vocês veem melhor do que aqui pessoalmente. Então, comenta aí, hashtag eu vi, hashtag não vi manchas. Eu quero muito saber a opinião de vocês. Eu vou deixar aqui a base secar um pouco para a gente poder fazer as nossas avaliações. Eu quero ver se ela é resistente à água. Eu vou borrifar aqui essa aguinha termal no rosto. Posso cagar tudo, posso. Mas eu quero ver pelo menos se ela ficar com aquelas gotículas, aquelas manchinhas brancas quando tem contato com água. Sabe aquelas bases que, querendo ou não, quando acontece isso, geralmente elas abrem. Vou botar só desse lado. Nada está acontecendo, a base está muito bonita, por sinal. Não escorreu nada, não abriu, não fez bolinhas de nada. Então, com certeza, deve ser bem resistente. Gente, água diferente de suor. Água totalmente diferente de suor. Porque tem gente que diz, ah, é resistente à água. Começa a suar, a base começa a abrir, o suor de dentro para fora. Então, ela acaba expulsando o produto. Não se enganem. Quando uma marca chega a dizer base resistência à água, você querer pegar ela e botar aí para ir treinar. Tá certo? Não é, não tem nada a ver isso. Ó, primeiras impressões, não é um teste como eu fiz as outras vezes que eu ia pro ensaio e tudo, mas eu digo a vocês assim que é uma base muito boa. Eu não sei a resistência, não sei a durabilidade, não sei se ela vai abrir, mas o que eu tô vendo aqui é que eu compraria sim novamente essa base quando acabar. Eu vou comprar porque eu acho que fica muito bonito para gravar também em vídeo, é muito mara. Olha isso aqui. É uma descoberta, na verdade, essa base. Eu quero ir testando mais vezes, no dia a dia para ver como ela vai se comportar, se ela vai abrir, se ela vai ficar resistente. Talvez eu encaixe nesse vídeo, talvez eu solte o vídeo antes, e aí vocês vão ter que me seguir de qualquer jeito no Instagram. E eu vou deixar lá nos meus destaques uma resenha sobre essa base. Beleza? É isso. Eu vou preparar aqui a pele, normalmente como eu prepararia na minha vida normal. E vocês vão ficar acompanhando aí para ver o acabamento da base. Eu vou usar o corretivo claro da. A gente está quebrado. Vou usar o da Boca Rosa, que tem a cobertura fininha. Eu não quero muita coisa, não, aqui. Vou usar esse aqui da Lá. Você sempre perguntou a cor, eu nunca falo, né? Esse aqui é a cor 9. Não, mentira, 05. 9, ela é bem doida. Vou usar esse blush bem baratinho da Fenza, na cor 03. Iluminador, vou usar esse da Vivai Light Me Up. Cor 1. Eu não sei se eu gosto muito dele, só peguei porque ele tava aqui em cima. Vamos ver se eu gosto. É, não gosto. Ele é muito esbranquiçado e não tem muito brilho. Não gostei. Vou pegar o da Playboy mesmo, tá bem aqui na frente. Vamos pra essa aqui que fede. Vamos ver o jato dessa. Essa fede, viu, menina? Olha a pele como tá bonita. Muito bonita a pele, viu, gente?
Geralmente, eu tô falando aqui pra vocês, quando uma base ela não é muito boa, eu usei com produtos que eu sei que não ia me decepcionar, no caso o corretivo, o pó. Então assim, eu coloquei produtos que eu sei que não iria abrir. Vou fazer aqui minha sobrancelha bem rapidinho. Passar uma mascarazinha aqui só pra finalizar o vídeo com vocês. A base pra vocês, ó, ela tá meio suando aqui no meu bigode, mas acredito que tenha sido da bruma. Ó, depois que secou aquelas partes, ficou manchadinha, ela voltou pro lugar. Então, por isso que eu digo que é da bruma. Eu amei a base. A base deixou uma aparência muito bonita. Tá escura pro meu rosto, ó, se vocês olharem direitinho. Mas pra vocês, na iluminação, tá ótimo. Então, pra gravar vídeo também, meu amor, pra mim ficar perfeito. Eu amei. Vou testar mais vezes, vou ver a durabilidade. E assim, de primeira impressão, a base é muito boa. Eu não sinto que eu tô com produto na pele. Tem uma cobertura muito legal. Você pode construir ou você pode deixar ainda um pouquinho mais fina, dar uma espalhada e usar ela mais natural, né? As cores que tem lá disponível também, tem uma cartela muito grande de cores. E o preço também é muito legal. A embalagem também é boa. Eu acredito que vai ser ruim quando chegar no final. Vai espremer. Ela lembra muito essa embalagem também aqui da Bruna Tavares, tá vendo? Que a basezinha fica aqui dentro e aqui é tipo uma capinha. Eu gostei, a base pra mim tá aprovada. Compraria novamente, se encontrasse sim, tivesse a oportunidade de comprar, compraria por causa do custo-benefício. Muito em conta e vem muito produto, a embalagem também é bonita, a aparência na pele também é muito boa. É uma base que eu posso fazer, usar de três formas, tanto leve como média, como com um rebocão na cara. Se você gostou dessa resenha, dessa mini resenha, desse testando, na verdade nem testando, experimentando, primeiras impressões da base da Lua e Neve, deixa bastante like, se inscreve no canal pra acompanhar ainda mais vídeos como esse e bota aí na hashtag se você gosta que eu faça, que eu experimente assim, que eu teste, que eu fale a minha opinião sobre produtos e se vocês querem algum produto específico assim pra eu testar, comenta aqui e bota assim, testa a fundo, porque aí eu fico mais tempo, posso passar o dia todo com a base pra ver a resistência, posso usar no dia que eu vá sair e dizer a vocês, fazer uma resenha mais completinha, que eu sei que muita gente aqui confia demais na minha opinião, confia demais no que eu falo, e é isso, gente, é isso, enfim. Um beijo enorme na sua vaca de vocês e até o próximo vídeo.